O planeta continua sendo incapaz de gerar novas vidas. Agora eu devo recuperar o manancial de onde se originou toda a vida de Cybertron e para onde ela retornará. Wallspark. Quer dizer que ele não está aqui? Não está aqui há muito tempo, Smokescreen. Não está há milhares de anos. Conforme a guerra por Cybertron chegou a seu apogeu e o exército Decepticon parecia ser invencível, eu optei por proteger o Wallspark do Megatron e o enviei secretamente para um setor distante da galáxia. A matriz da liderança me permitirá guiar-nos até sua localização atual. Então o que estamos esperando? Vamos pegar a nave e trazer ele de volta. Continuamos tendo que ter muita cautela, Bumblebee. Não podemos deixar Cybertron sem proteção. Não com Starscream e Shockwave à solta por aí. Isso sem contar com o nosso Predacon vira-lata. Ultra Magnus, você vai supervisionar patrulhas que irão atrás dos Decepticons fugitivos. Será uma honra. Bulkhead, você vai liderar a equipe de reconstrução. Comece construindo um campo de pouso para receber os refugiados que retornarão. Wheeljack, eu vou requisitar sua vasta experiência em navegação no espaço profundo. Quando partimos? Super Luminal Space Drive. Impressionante. Uma das diversas melhorias que eu fiz na sua limitada forma corporal. Totalmente necessária para chegar a Cybertron. Então, vamos governar juntos como um só. Você não governará nada. Vou viajar para Cybertron apenas por um motivo. Para destruir Primus pessoalmente. Mas destruir Primus significa destruir Cybertron. Para o início de uma nova era. A era do caos. Oh, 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 oh! Como é que você vai colocar o revestimento com a base da estrutura incompleta? Probleminhas com a onda? Tem notícias dos fugitivos? Só sinais de atividade recente em antigas instalações dos Decepticons. A nave dos Decepticons não detecta sinais de vida? O Shockwave vedou ou desativou os sensores. Eu vou me sentir melhor quando aqueles dois estiverem trancados com os outros. Atenção. O que é que vocês querem? Nós somos prisioneiros de guerra. Temos direitos. Quando será que nós vamos ter acesso a um banho de óleo? E quando é que vocês vão contar onde podemos achar seus amigos? Ai, eu já falei pra você. O Shockwave tem dezenas de laboratórios secretos espalhados por Cybertron. Ultra secretos. Que pena. A aparência de vocês está horrível. Eu não sei onde eles estão, eu juro. Mas tenho uma ideia de onde podem começar a procurar. Ah, e alguém podia dar a ideia de rebatizar o Mar de Ferrugem, né? Pelo menos eu acho. Eu pensei que ia estar cheio de gente aqui pra ver. Você sabe, né? Agora que tá tudo limpinho e brilhando. Cybertron vai ficar mais populoso com o tempo, rapaz. Não esqueça de que os refugiados estão retornando de anos-luz de distância. Movimento. Dois contatos no ponto 84. Aproxime-se com cautela. Meu nome é Ultra Magnus. Você é Autobot ou Decepticon? Nenhum dos dois. Predacons!